aqui no canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se já é de casa, bora para mais um vídeo? Hoje eu vim dar uma dica de cacheada. Eu não falo muito sobre isso aqui no canal, porque eu não tenho muito produto para mostrar. Mas alguns dias eu recebi uma dica de uma amiga do Instagram, a Manu. E é um creme de cabelo. Ela falou que fez à noite, passou no cabelo à noite e de manhã tava com os cachos perfeitos. Aí eu fiquei curiosa, né? Claro, pra experimentar o produto. E ontem eu encontrei no mercantil aqui perto. Ele vende no mercantil, sim. E passei no meu cabelo, apliquei ele, fiz o vídeo aplicando no meu cabelo, o antes, e agora eu vim mostrar o depois. Os meus cachos estão assim, eu acordei agora há pouco, eu não fiz nada neles, eu não fiz nada no meu cabelo. Dá pra acreditar que eu acordei e o cabelo está desse jeito? Os cachos estão perfeitos, parece assim que eu acabei de secar com o secador. Mas eu não fiz nada, apenas apliquei os dois produtos. Um é o que eu já uso normalmente e esse produtinho que eu comprei ontem. E ficou os cachos desse jeito, soltos, maneiros, perfeito. Eu tô apaixonada pelo efeito que meu cabelo está. Eu nunca tinha conseguido um cacho perfeito no dia seguinte desse jeito. E com certeza esse produto tá mais do que aprovado. Então, se você ficou curiosa para conhecer qual esse produto que eu passei nos meus cachos, continue assistindo. Vai começar esse vídeo agora o vídeo da aplicação desse produto mágico para cachos. Espero que você goste do vídeo. Então vamos lá, nossa experiência. Tô com o cabelo lavado. Agora eu vou dividir ele no meio para começar a aplicação dos nossos dois produtinhos. Eu vou usar a gelatina, que foi a minha amiga Manu que me apresentou e me indicou. Eu vou fazer a misturinha com o meu creme para pentear, que eu tô usando agora. Eu vou colocar nesse copinho aqui. Vou colocar com essa parte do pente, para não colocar a mão. É o mesmo, ó, transparente. O cheiro é bem tranquilo, bem fraquinho. É um cheiro agradável. Vou colocar assim aqui dentro. Vou colocar umas 3 dessa. E 3. Agora eu vou colocar o creme. Olha só. Vou misturar e aplicar no cabelo. Fica uma misturinha bem durinha. Vamos lá agora. Fica bem durinho mesmo.
lado. Ele tem uma textura bem grossa, fica bem grossinho. E fica como se fosse bem pesadinho o cabelo. Vou fazer o outro lado agora. Vamos pro outro lado agora. Tá bom, tem umas presilhazinhas, mas eu tô sem. Meu cabelo tá bem grande, ó. Só que quando ele seca, ele sobe. Vamos ver como é que vai ficar depois desse produto. Amanhã, né? Mas meu cabelo parece que recebeu bem o produto. A embalagem diz que é do comprimento às pontas. Você passa na raiz mesmo, só se você quiser. Se sua raiz for mais rebelde. A minha raiz, ela é meio lisa. Ela não chega a ser muito cacheada. Cabelo de lado, então eu vou arrumar ele de lado. Olha só, usei todo o produto, ficou nadinha. Aplicado em todo o cabelo. Agora eu vou dormir e amanhã eu mostro o resultado dos cachos. Ele diz aqui que pode ser usado, deixa eu dar uma lida aqui, é perfeitinha para seu ritual, fitagem, dedo liso, líquido, óleo e creme, day after e transição capilar. Cada cacho é um cacho, qual o seu? Aí ele vem dizendo aqui qual o tipo de cacho. É uma embalagem bem informativa da Novex e foi R$14. Vamos ver se vai dar o mesmo resultado que ele promete aqui na embalagem. Quando for amanhã, eu continuo o vídeo e mostro o que foi que deu. Se você gostou desse tipo de vídeo, da dica que eu dei e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo. Se gostou, se já usa esse produto, deixe seu comentário. Que Deus te abençoe, a paz do Senhor. Até o nosso próximo vídeo de cabelo cacheado.